gente, chegando aí para fazer mais um vídeo hoje para vocês. Olha o assunto que nós estamos, mostrei lá. Olha o assunto aí que nós estamos, gente. É, muitos de vocês já viram qual é esse assunto, né? Pegando direitinho. Muitos de vocês já viram qual é esse assunto. Esse assunto aqui foi o que eu fiz o vídeo aí agora por último, pegando traíra com as boias. Graças a Deus, o vídeo muito bem aceito, graças a Deus. Então teve muito pedido para eu voltar aqui de novo. Inclusive teve um rapaz que já ontem ele falou: ei, eu estou esperando o vídeo de você voltar lá de novo. Naquele dia eu botei 7 boias, hoje eu acho que veio 11 ou foi 12. Diga vocês, curta o vídeo até o fim. Amanhã bem cedinho nós vamos vir olhar, vocês podem olhar, nós estamos bem tardezinho, mostrando. Nós estamos bem de tardezinho, o sol já está quase se pondo. Então nós vamos botar essas boias hoje. Amanhã bem cedinho nós vamos vir olhar. E eu já vou também raivinho mais eu. Porque com certeza, gente, vocês viram aí, toda vida que a gente bota boia, pode pegar ou muito ou pouco. Mas toda vida pega, né? Então nós vamos comer assado aqui, ó, torrado. Nós vamos fritar, vai ser bem de manhãzinha. A merenda da manhã vai ser peixe. Então nós vamos lá aqui para aquele canto lá. Eu vou partir e vou jogar mais alerrando elas. Eu acho que naquele canto ali é melhor. É, né? É naquele canto ali. Vou partir mais alerrando as iscas. Vou naquele canto, hein? Bom, vou partir e vou jogar aqui. Então vocês vão acompanhando aí. Quando eu armar elas tudo, eu vou mostrar a vocês. Bom, gente, aqui está sendo o primeiro. Eu vou começar jogando hoje aqui no pé da parede, porque eu ia jogar daquele lado de lá, ó. Mas o que é que acontece? O vento tá vindo assim, ó. Eu tô vendo o vento vindo assim. Então se eu jogar do lado de lá, como o vento tá indo assim, na hora que eu jogar lá, o vento já empurra pra parede. Inclusive tem uma pessoa aí que disse: ei, tu joga essas boias na represa, que as traíras estão tudo na represa. Meu amigo, se você jogar as boias na represa, você não pega nenhuma. Por quê? Porque a isca vai ficar arrastando no chão e elas conseguem tirar. A boia tem que estar flutuando, que é pra uma delas pegar o anzol e levar embora, né? Ó, aí uma. Aí tem uma. A gente vai mostrando passo a passo aí pra vocês. Duas. Três. Então vamos caminhando em busca da represa. E vamos botando. Amanhã, se Deus quiser, vamos comer uma frita lá naquele limpo lá, se Deus quiser. Vamos filmar. Quatro, gente. Tem quatro já. Cinco, né? Cinco. Seis. Seis boias já. Vamos caminhar mais pra lá, vou aqui. Sete. Sete boias. Vai ser alinhado. Oito. Oito boias. Vamos pra ali agora. Nove, né? Dez. Nove, dez. Onze. Doze boias, gente. Nós trouxemos. Tá aqui outro. Doze boias. Diga a vocês. Curta o vídeo aí até o fim. Sim, vou pedindo também a vocês, ó, a hora que eu vou lembrar. Eu vou lembrar já quando a gente tá terminando de botar as boias. Vou pedindo a vocês, gente, quando vocês começarem a assistir o vídeo aí, vocês dão o joinha, gente. É muito importante pro vídeo e pro canal da gente, né? Então eu peço a vocês para dar o joinha, se quer entrar já no vídeo. E vai ajudando, o YouTube vai mandando para mais gente que gosta desse tipo de pescar. Ó, já pegou uma lá no meio, pira lá. Pegou uma, gente. A bordoada foi grande, olha lá, olha lá. Próxima, próxima. Pegou, gente. A bordoada lá, como é lindo, ó. Como é lindo, viu? Olha lá. Já ferrou, gente. Aquela ali já tá ferrada. Se ela fosse pro aceiro, eu ainda ia pegar ela. Hoje. Ó, já ferrou, gente. Olha lá a situação lá. É grande, viu? Traíra grande. Ó, tá ferrada. Bom, só vou jogar outra aqui, ó. Tá filmando? Uhum. Doze boias, uma já tá ferrada lá, tá indo lá pro aceiro. Bom, gente, a gente vai dar uma parada agora. Ela tá indo pro aceiro. E se ela chegar lá na cela, vem pra cá. Se ela chegar no aceiro, eu vou correr e vou pegar ela. De trás, vamos pegar, tá indo lá pro aceiro. Tá ferrada aquela ali. Isso tá ferrado. Bordoada deu. A de lá tá ferrada. A de lá, gente, tá ferrada. Daqui eu acho que tem uma bordoada grande, gente, que afundou. Não sei se ferrou.
E vocês vão curtindo aí. Ó, tava macio. Eu vou rodear pro lado de lá e vou correr dando pegada. Vamos pegar. Vamos levar uma capega pra cá, Deus quiser. Mas vai dar parada, não vamos rodear pro lado de lá. Tá lá no arceiro. Lá eu corro e dá pra entrar dentro da água e pegar ela. Pega ela. Vamos lá, vamos lá. Olha que coisa maravilhosa. Tá bem na serinha. O que é que eu vou fazer? Vou tirar ela aqui agora e o sepo. Pique corrinhosa. Carreira, viu? Mostrou aí, fala? Uhum. Tá bem a serinha. Então o sistema é esse, o tempo agora. Ali eu não sei se já tem uma ferrada. Mas já bateu duas vezes naquela boia colada no meio. Não sei se já tem uma ferrada. Bom, vou tirar ela aqui agora. Olha só que coisa linda. Vocês não querem saber o tanto de traíra que vai amanhecer amanhã. Hein? Não quero saber. Bocado bom. O que é que eu vou fazer? Ah, ferrou outra também. Vou baixar da cá. O que é que eu vou fazer, gente? Eu vou botar já o anzol aqui de novo. E vamos jogar aí de novo. Quando for amanhã. Tá aí, eu acho que já tem alguma sendo pega já. Ele tem isca aqui ainda. Olha só que coisa linda, tá? Olha só que coisa linda, só pega. Aproxima direitinho. Aproxima de pertinho, né? Uhum. Coisa linda. É difícil, gente. A gente botar as boias. Eita, animal. É difícil, assim que a gente botar as boias, já pegar. Uma deu uma chuvada agora esses dias. Diga você, gente. Muita gente vem de rapaz. É só um vídeo mais curto, mas gente, eu acho que um vídeo bom desse aqui. Quanto mais comprido, mais melhor, pra gente ter mais emoção, né? Então, deixa eu botar isso aqui ainda. Vou jogar agora nessa outra aqui. E vamos. Amanhã, com certeza, nós vamos do lado aí. Pronto. Agora, completou o cerco de novo, as 12. Ali eu tenho certeza que tem uma ferrada. Mas tá no meio, ela pode não estar bem ferrada ainda. Tô baixando pra cá. Às vezes, gente, ela dá aquela bordoada, engole. Mas não fica cerrada, ela fica ali sustentando. Ou então ela fica bem pertinho, rodeando a boia, bem pertinho. Então amanhã, diga vocês, amanhã já vai ter traíra frita, porque nós vamos trazer essa daqui. Se pegar alguma vez, não pegar, vai ter abraço para todo mundo. E vamos comer a traíra frita ali, ó, naquela cerinha. Naquele limpinho ali, nós vamos comer a traíra frita, vai ser ali. E vai ter abraço para todo mundo. A gente passou o jantar todinho, nós temos abraço. Pode curtir o vídeo até o fim, que vocês vão gostar.